Ai, filha da mãe. Solta ele aqui, solta ele aqui. Olha, eles olha, estão tão felizes nesse mato. Oh, meu Deus, vai pegar uma ferrada de mim, né, meu filho? Vai. Então, ah, o Saldão é o. Que dia de cachorro é esse? Deixa ele se trocar aí. Oi? Tá aí, o Madox é o menorzinho. Caiu no buraco. Já vai? Ah, é de agora.